E aí, Daniel? Cara, profissional, só achei essa farmhouse no momento. Não tem a escola, o... A escola. Não, não me perdi na escola. E se eu sair da sala, a gente perde o código. Não sei como é que faz pra resetar. Boa tarde, senhores. Opa, boa tarde, Boa senhor. tarde. Mas que bosta! É que não acerta essa merda, essa bola de basquete. Caralho, ficou presa lá. Ô, vem cá, fia. Já adicionei tudo que dava. Pronto, pelo menos uma, acertei. A estratégia profissional. É, então, eu não achei a escola ou o asilo. Ah, caralho. No meu, na minha sala tinha o Deixa eu ver se dá pra intermediário. selecionar outro. Não, não tem. Ó, só tem Grafton Farmhouse, Edgefield Street House. Só tem duas farmhouses e uma Street House. Deixa essa mesmo. Sabe se tem algum jeito de resetar? Só sair Eu não do sei, jogo. acho que eu tenho Não, que. joga não. Mas deixa aí mesmo, tá bom. Street House não é ruim, não. Tá bom. Não, É não é ruim. professional, hein? Vocês são foda, hein? Vocês querem que eu morra, né? Oh, Nada, lembrando que eu vou ser o boi de piranha. Então. velho. Tenho certeza, lógico. Mais gordo, né? Acho que eu perdi meus shaders, atualizei o kernel ontem. Perdeu seu. Ah, seus O shaders. kernel, mas qual é a Se bem relação? que eu acho que o kernel não tem nada a ver, não, né? Não. Só a mesa. Não quer ficar Não, parado. mesa não. Mesa não atualizou. Aí tá. Tô com Você sabe kernel, que mas nesses tranquilo. jogos aqui de fantasma, no filme, pelo menos o gordo é sempre o primeiro que vai, né? Ah, trabalhei mais cedo. Clichê já. Ok. Precisa estar sozinho para responder. Vocês vão fazer aquele negócio de ficar, Não. levar as coisas pro. As coisas Não, pro. porque não Leva tem pra ninguém, porta, não. né? Ah, esse Não aqui vai ficar já aqui, é. não. Esse aqui já. Ah, é verdade, Ah, verdade, é verdade. verdade. Esse aqui já se curou, já entrou, já vai ser caçado. Vamos lá em dupla aí, ó. Aí eu e. Quem é É, que eu tem tenho que. termômetro aqui? Arrumar as câmeras lá, né? Cara, eu vou na frente e Não, vou não, sair não. Não. andando pela casa, como combinado. Peraí, Liga a quem é que chave, tem o liga a chave. termômetro? Vou pegar a chave. Eu peguei. Pegou, peraí, quem é que tem o termômetro? Quem tem termômetro? Eu tenho termômetro. Eu. Eu também tenho. Então eu vou ficar com. Vou andar com ele. Ah, então eu vou ficar no topo, tá? Achei osso. Achou osso onde? Perto da porta da garagem. Legal. Osso perto da porta da garagem. Cara, acho que eu escutei palpitação no coração. Imagina. A palpitação é quando o fantasma tá perto de você. Tá fluindo aqui. Querido. Mas não tem Fica perto do ninguém na MF, não. É, acho que não tá aqui embaixo, não. Porra, aqui é confuso. Essa casa aqui tem um layout um pouco diferente. Caralho, hein? Sei o que é complicado.
Foi aqui que você sentiu palpitação? Achei, achei. Foi por aqui. Achou? É, segundo andar, escada virando a... Esquerda. Ah, voltei aqui no caminhão pra pegar a máquina fotográfica, tá tendo um pouco de dificuldade. Aí, o Batola, bora lá em cima. Lá em cima? Pra onde que vai em cima? É. Ah, a escada aqui, aqui do lado, tá. Tá aí. É isso. Copa. Será que ele morreu, hein? Nossa, MF5 já. Morreu. MF5. Morreu. Morreu já? Tá? Morreu já. Que caralho. Não, acho que ele caiu, tá voltando. Caiu do jogo. É verdade. MF5? É, MF5, cara, já tem uma evidência. Fudeu de vez, vamos embora. Ó, a temperatura baixa aqui, mas não é congelante. Qual calibre? Qual calibre? Calma aí. Tô chegando com ele. Eu tô com ele aqui. Vamos. Não é nessa parada não, Patola, porque isso aqui é... Vai ser... Que eu vi as coisas dele jogadas ali, ô porra, morreu o cara. Já era. Deixa eu levar mais uma câmera lá. Ô Patola, tá desligada a câmera, mano. Hã? Eu não tô com câmera não. Liga a câmera aí, Patola. Ah, tá desligada aqui, que você quis dizer, né? Pera aí. Pronto, tá ligada. Pra se manifestar, você tá sozinho. Eu vou pegar mais uma cama. No livro não escreveu, não. Escreveu sim, tá lá perto da cama, olha lá. Então, eu tô vendo o livro, mas eu não. Sim, escreveu? Ah, é, escreveu, caramba! De relance não tinha visto. Então, segunda evidência. Então, MF nível 5. Já tem escrita fantasma. Já estamos quase. MF. Calma aí, calma aí, vem cá. É, não vai adiantar. É, precisa, pra ele se manifestar, precisa estar na. Outra coisa, Spirit Box. Eu Spirit Box. Coloquei mais uma câmera. A gente tá sem Spirit Box. Vou lá pegar. Beleza. Não, não tem Spirit Box aqui. Eu tô usando a lanterna UV. Ligou a Spirit Box? Box? Tá aqui. Mas liga. Não, isso aí não é Spirit Box, não. Isso é sensor de parede. É de... Tá caindo, caralho, caralho. Corre, pela puta. O quê? Tá. Correu aqui. Meu céu. Desgraçado. Oh, me manda um texto aqui, travou tudo minha tela aqui, velho. Bem na hora de pôr ele. O que aconteceu? Eu não entendi nada. O fantasma atacou? Desgraçado, tava lá. Tava lá ele. Ó, fico mó susto. O coração tá disparado aqui. Peraí, já vou colocar as evidências. MF nível 5. Escrita fantasma. Por enquanto, acho que é só. A gente tem orbes? A gente tem orbes? Não, né? Não. Ainda não. Mas isso aí já é na... Ó, não tem orbes não, tá lá. Lá em cima no quarto, se tiver orbe vai aparecer aí. É. Agora o negócio vai ser Spirit Box, tem que ver se alguém sobe lá e fala com ele.
É dupla, tá lá aí. Ele que bateu o chão. Opa, Paulo, eu vou lá. Lá que? Como tem um crucifixo, talvez ele não vai falar na Spirit Box. Aí o que, que a gente podia fazer? Pra não, ele fala sim. Tirar foto do sal. Ali, ele fala? Fala. Eu vou tirar foto do sal também. Tô indo lá. Pega a pelota. Tá com sanidade baixa, Patola. Ah, entendi. Beleza, beleza, beleza. Se tem, se eu descer a sanidade muito baixa, cara, pode ser aquele espírito que faz isso. Caramba. 36 já? É, é verdade. Eu acho que é o Red, né? Peguei um incenso aqui. Pô, acho que tem... Ah, você que acendeu o incenso, né? Eu que acendi. Também acendi. Pô, não fica na frente do incenso, não é isso? Não, não fica na frente. Você viu que ele falou que a gente não pode correr dele? Can't run? Você viu que tá escrito no livro? Não, não vi. Sério? Não. Eu tirei duas fotos de livro, uma tá escrita fantasma e outra que ele falou que eles não podem fugir. Isso que mata, velho. Caralho. Deixa eu ver. Isso é louco mesmo. Ele não falou no Spirit Box não, né? Eu coloquei. Ah, tem três, não vai ter jeito não. Ah, então tem que ir um lá, tem que estar com a sanidade maior. É o seguinte, joga... A minha sanidade baixou, mesmo já tomando pílula, ficou em 64. Caralho. Eu já tomo outro porque ela tem, viu, Patola? Hã? Tem mais um. Tá, então eu vou tomar esse outro aqui. Mas eu suspeito que seja o olho. Não sei não. Ô, Patola, toma aí, porque a sua sanidade ainda tá baixa. Já tomei. Agora subiu, agora subiu. Sim, ô espírito, ô, fala alguma coisa. Eu quero ver nessa Spirit Box. Fala aí. Alô, é adulto? Fala que é adulto, vai. Aí, seu filho da mãe. Alô, alô. Deixa eu tirar foto de você, caralho. Opa. Aconteceu alguma coisa aqui? Eita. Pô, só ameaçou, não veio, não. É, eu já tirei foto disso. Vamos lá ajudar o Patola. Não, pera aí, deixa eu ver minha sanidade. Mas não teve agora atividade. Não, é, minha sanidade tá ótima. Patola, vamos fazer o seguinte, ó. Tem cruz lá, cara. Vamos ter que tirar as cruzes pra ele falar. Às vezes ele na hora que tira, de perto dele, ele começa a ficar mais ativo, entendeu? Será? Não sei se é isso não. Eu joguei incenso também. Vamos tirar tudo lá. E aí o Patola fica lá com o Spirit Box. Uhum. Ô galera, tem quarto em cima. Vamos antes de entrar no quarto ali, talvez abrir uma porta, porque se ele pegar a arma já tem que sair vazando. Peguei o incenso ali daqui. Vamos lá, vou ficar lá hoje aqui. Deixa eu ver o que eu posso levar daqui. Acho que nada, né? Já tem... Eu peço ao meu, fechou essa porta. Opa! Ele fechou. Só falta ter encaça lá dentro com ninguém dentro, né? Nossa senhora. Entra aí. Eu vou tirar lá que você precisa. É bom, na hora que tirar um, a cruz fixa ali pra correr. Peraí, tem mais crucifixo? Eu joguei só um. Nada do Spirit Box. Joga Spirit Box ali.
Alô, você está aqui? Alô? Tinha uma câmera aqui, caralho. Onde que tá a câmera que eu coloquei? Ah, tá aqui. Precisamos tirar uma foto, desgraçada. Tirar uma foto. Alô? Saiu. Saiu. Respondeu? Cara, ele tava lá em cima. Ele tava lá em cima e deu uma batida do coração, manja. Aí, ó, teve atividade agora. Deixa eu ver. Deu atividade 10, mano. E o sensor de som acionou ali. Pô, a gente tá faltando a última evidência, hein? Ai, pode ser Revenant, um Shade e um Oni. Vamos ver qual que parece por mais. Por enquanto ele não entrou em modo de caça. Então pode ser uma assombração porque a gente não ficou sozinho. Pode ser um revelante também, pior, a gente, né? Não conseguiu pegar digital. Se ele mexer, vamos ver se ele mexe. Ó, não é um Oni porque a gente colocou um monte de Spirit Box e ele não respondeu. Então, o Revenant. Vamos ver se ele mexe em alguma porta. O Revenant, vamos ver. A gente tenta pegar a impressão digital dele. Mas, cara, eu tentei ver. Eu enviei. Eu levei a lanterna UV pra lá. Fingerprint, né? Se for o fingerprint, vai ser o Revenant. Isso. Às vezes ele não interagiu com o objeto, viu? Só vai aparecer a impressão digital se ele abrir uma porta, alguma coisa assim. O Revenant tem que ter cuidado que ele, é o que corre mais rápido, né? É. Isso. Tem que talvez tentar ir lá e fechar a porta dele. Pra ver se ele abre. Se ele abrir, a gente pega a impressão digital. Porque assim, ó, ele mexeu no livro, cara. Ele jogou o livro pra lá e pra cá. Você viu o que ele escreveu no livro? Eu vi que ele escreveu no livro, vi sim. Um cheio de. Ele jogou o livro. É. Então deve ter digitado por lá. A Shade não entra no modo de caça se tiver muitas pessoas por perto. E no caso ela seria Ghost Orb. Tem Ghost Orb ou não? Não tem, cara. E ele tá apagando e acendendo a luz. Ele tá interagindo bastante, ó. Vocês vão ver ali. Tô vendo. Pode olhar ali que deu 5 de nível já, ó. Não, então, só falta uma evidência pra gente. Será que é fingerprint? Pode descartar. Ou é fingerprint, ou ele vai falar quando tiver alguém sozinho com ele dentro do quarto, cara. Bom, então eu vou lá. Vamos primeiro lá. A gente pode ir pra evitar dele caçar rápido e tentar pegar a impressão digital na janela. Entendeu? Eu peguei mais uma lanterna aqui. Então vamos lá. Vamos lá. Vamos lá que todo mundo dava pra gente fazer. Já opa, sei. Deixa eu. Coisa só. Ah, não tem mais lanterna aqui. UV. Coitado Esdras. Não. A gente deveria ter comprado aqueles bastões UV também. Seria legal. Alguma impressão digital? Nada, né? Opa! Tá aqui ele. Vocês estão saindo daqui? Claro que tô com medo. Chegou da tela. Cagão, é. Ó, não tem impressão digital e ele já interagiu bastante pra fazer, cara. Eu acho que é o único que não pode deixar impressão. Por que o Patola tá lá? Ele tá caçando, não?
Ah, cara, tem que dar alguma coisa aqui. Fala no radinho aí com ele. Ele se comunica com ele. O que tá rolando aí, pessoal? É, não tá achando nada. Danabá fica aqui até achar alguma coisa pra ele. E aí, velho? Ele não falou? Não, não se manifesta nem nada. Tá foda. Caralho. A gente teve atividade agora e eu não vi nada. Não, deu atividade 10, ele chegou a aparecer. Eu corri dele. Ele fez... Pô, ele pode esperar ficar com sanidade baixa e lá. É, foda não, isso. Ele vai se manifestar. Nossa, Daniel, você já tá com 50%. É, ele tava atrás do Daniel, ele correu atrás dele. Ah, sério? Ué, na hora que você saiu correndo. Você... Olha, a porta tá fechada de novo. Caralho. Bora pra ouvir lá de novo, porque tá estranho. O negócio aqui é dar um jeito de deixar uma porta meio aberta. Quem fechou a porta? Foi bom você ter fechado. Ele tá passando ali, ele tá passando ali. Joguei a cruz nele lá, ele tá ficando puto. Joguei a cruz nele. Eita, quem que foi que fechou? Sei que eu fechei. Eduardo? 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 Eduardo, você tá aí? Eu tô. Ah, bom. Ah, bom. Eu achei que você tá falando olá. Ó, ele tá interagindo ali. Vamos ver o que tá rolando. Porque eu joguei o crucifixo lá. Tem que comer que eu vou ver ele tá. É, a gente entra e ele não vai se manifestar, os dois. Eles não se manifestam com muitas pessoas. Não, mas ele é digitar. É, então vai lá. Não é bom a gente chutar? Hã? Eu não tenho certeza. Mas tipo, alguém pode colocar no Twitter. A gente podia chutar esse, viu, pro Wesley poder voltar aqui no jogo. É, beleza, vamos chutar então. Qual vai ser? Cada um chutou diferente aí. Chutou diferente cada um. Eu vou no Ravnet. Eu vou no... que a evidência que tava faltando seria... Eu acho que... O Spirit não, Box, o Oni. Tá, eu vou no Oni. Eu acho, cara. Eu vou no Oni. Então pode fechar já. Mesmo. Era um Oni, olha, até que 150, até que o pagamento foi bom. Só que a gente só completou objetivo 1 e 4, né? Oh, ainda foi legal, então. É. Cadê o Ed? Vamos esperar ele. Alguém chama ele lá no Telegrama, eu tô com um balde na cabeça, não dá pra usar o Telegrama.
bom a gente comprar aqueles bastões do ver também, que faz falta. É porque esse bicho desliga energia, a luz, essas coisas, né, cara? Vou comprar um. É porque a gente já deixa lá e dá pra ver direto. Ah, agora tem que escolher a missão, né? Vamos ver. Select job. Deixa eu ver. Select job. Farmhouse High School, tem? Vamos lá. High School em Amador. Vocês querem testar em Amador pra gente treinar as táticas ou não? High School. Ué? Mas se tiver um profissional... Ah, tem um asilo aqui. O asilo é intermediário. Vamos no asilo? Por mim a gente vai. Então vamos no asilo. Pronto. Cadê o Aires aí? Vai adicionar tudo aí primeiro. Aqui. Eu vou ser o boi de piranha de novo. Adicionaram tudo já? Falta sensor e tal. É, peraí que eu vou adicionar umas coisinhas porque eu acabei de comprar aqui. Tá. Vou comprar a pílula. É bom então já andar com a pílula na bolsa, hein? Porque vai ser grande aquilo ali. Ah, é um lugar grande? É, nossa, vida. Não, mas aí ocupa um lugar nossa, à toa. É bom levar outras coisas. Pode começar? Ah, não, ainda não. Por que eu comprei coisa, velho? Eu vou morrer? É, eu vou parar de comprar coisa. Não tem nenhuma roadhouse, não? Tem, mas a gente tem que treinar para os cenários maiores, não era essa a ideia? Claramente, por favor. Vamos ver se está faltando alguma coisa. Ó, tripé, tem 4. Câmera de vídeo tem bastante. Câmera fotográfica acho que está bom também. Lanterna, cara. Vocês estão. É, lanterna forte tem, então não precisa da lanterna, né? A não ser que perder. Ah, tá tranquilo. É, lanterna forte tá bom. Nossa, olha o tamanho desse lugar. É gigante. Ainda bem que pelo menos tem um andar só, né? É? Parece um andar só, é. Ué, só temos 3? Olha só o...
Não tá aparecendo 4 aqui, tá aparecendo só 3. Acho que eles nem carregaram ainda, né? Todo mundo. Não, mas deveria aparecer com interrogação. O que aconteceu com o Esdras? O meu já carregou aqui, cara. Não sei. Ele já deveria ter carregado. Não, mas o Esdras não. A gente vai ter que sair. O Esdras caiu, a gente vai ter que sair, porque não dá pra. Caiu, é, não dá pra ele entrar aqui no lobby. Pode tirar, não pode tirar. Pode? Pode, pode. Ele vai abrir e aí vai. Só pra vocês verem como é que é. É muito longe pra chegar lá, tá certo. Muito, muito longe. Pera aí, abre a porta aí, cara. Esse aqui eu nunca tinha visto, né? Calma aí, calma aí. Só mostrar como é que é. É muito longe, né? Ó, ó. Ixi, olha aqui na porta. É isso aqui, é isso aqui. Alguém que tá no telegrama aí, chama o Esdras. Vou ter que selecionar o job. Jurei o pior. Asilo Amador. Asilo, só nome. Parece bom, legal. Como é que aqui eu. Pô, vocês acreditam que esse jogo tá consumindo 7.2 GB de RAM? De VRAM vídeo? Sério? Caralho. E não tem tanta. Não parece ter tanta textura, né? Alguém convida o Esdras. Eu acho que é falta de otimização, tipo assim. Será, cara? Tipo, textura não comprimida, coisa do tipo? É, ou também o seguinte, né? Pensa bem, o jogo vai lá e olha, quanto tem na placa? 8. Então por que eu vou ficar limpando? Foda-se. É louca, né? Oh, sentido, quem sabe isso. Tem memória, utiliza, né? É, ué. Porque isso é bem comum, né? Aloca, porque dealocar é uma operação cara, né, pro sistema. Alguém chamou o Esdras ou não? Que deve ter caído, hein? Ah, ele tá indo. Congelou no lobby. Ele reiniciou lá. Muito gay. É, eu vou fazer 99 pontos, finalmente. Isso se eu acertar essa bosta. 99? Eu tô com 92. Caralho, que não vai. Tem como ir por baixo aqui também. Se jogar por baixo também vai. Ele não deixa, acho. Tá fechinho. É porque é difícil soltar, cara. É... Não é difícil para ver o movimento, mas é não combina muito com a hora de soltar o negócio. Aqui é. Por baixo. Saquei. Também. Engraçado é que dá para saber o que você tá fazendo pela sua mão. Pelas minhas mãos, né? É, você tá aí dançando. É. Parece um sirizinho. Cem? Olha, parece 100. Pensei que não chegava a 2 dígitos. Nice. Oh, caralho. Eita, a bola tá flutuando aqui. Será que zero em 100? Ai, fica em 100?
E aí, Derzo, o que que aconteceu? Desistiu? Se cagou? Oi? O jogo congelou e eu matei, velho. Pelo jeito de tarefa. Sei não, acho que você congelou, achei... hein? Tem um asilo amador aqui, tá bom? Serve ou não? Pode ser, vambora. É até bom que eu nunca entrei nele, dá pra gente explorar um pouco. Tá, beleza. Mas se for uma Yurei ou um demônio, não, nem profissional, fodido. Ah, sério? O foda acho que nesses lugares... Dá, falta não, você. Deve ser algum desses que atravessa a parede, né? Ó, agora apareceu os quatro. Agora sim. Ó, o único que aparece, que atravessa a parede é o Wraith. Os outros não atravessam, não. É, né? É. Esse que deve ser duro aqui, porque esses lugares tem muita sala pra você se esconder. Só que se o bicho atravessa a parede, você encosta, né? Com certeza. Ó, por que que alguns entram em modo de caça a cada 30, 20 segundos, cara? Não sei. Deve ser porque é profissional. Deve ser o nego que joga no profissional aquele entra. Eu vi um gameplay, cara, que assim, os caras demorou pra caramba, sabe? Na hora que começaram a achar onde ele tava, o bicho começou a entrar em caça a cada 30 segundos, assim. Deve ser por causa da sanidade dos caras. Passos, assim. Devia estar zero todo mundo. É, devia estar lá embaixo já, né? É verdade. Só que nesses lugares grandão, acho que a sanidade deve cair, né, Batola? Porque você anda muito até achar, pois é. Né? Isso que é foda, né? Mas é o jeito. Ficou 0% a sanidade quando eu fui. Mas se o bicho soprasse, você morria, né? Não, ele começava a atacar, a gente se escondia dentro de uma sala, que lá é cheio de sala, ficava no cantinho lá e esperava. Vocês levaram sorte que vocês não pegaram um Wraith lá, senão ele ia atravessar a parede e vocês iam se lascar. É. E o bicho não parava de atacar, velho. Toda hora a lanterna piscava. Parece logo, Daniel. Imagina, ele atacando e a gente ficou na saída enquanto ele tava atacando. Nossa, aí é tenso, hein? Ô, oh, peraí. Qual a estratégia? Galera, acho que assim, o negócio é... andar meio junto, eu acho. E pegar os caras. É muito grande pra andar junto, cara. Termômetro. Pega o termômetro aí. Faz duplas aí, faz duplas. Aí eu vou com o cara que tem termômetro. Eu vou na frente, cara. Eu vou com dois detectores, temperatura. E vou com a lanterna UV também. Eu vou com você. Vou pegar uma câmera. Uma câmera e. Só. Uma lanterna. Leva a câmera aí, Eduardo. Eu vou com o termômetro. Ah, a gente não pegou a câmera de cabeça, hein? Senão poderia colocar uma. Colocar uma. Alguém poder... Quem precisa de termômetro? Vamos lá. Pode abrir, alguém. Ué, se a gente vai junto e você vai com o termômetro, eu vou levar o... O MF. Mas um de vocês tem que levar a câmera. Pega aí a câmera com o tripé aí. Vamos lá, eu e Batalha e eu vamos na esquerda, vocês pro lado direito. Você pegou o que aí? Termômetro e o que? Termômetro, lanterna e... UV, eu peguei o MF, o termômetro e a lanterna UV. Essas portas aqui abrem, Batalha. É, eu sei. Tá vendo o que tá dando, né? Beleza. Vai pelas paredes. Aí. Você abre e eu entro. Oi? Você abre e eu entro. Ah, beleza. Eu nem vi se esse fantasma daquele que precisa ficar sozinho no quarto ou não. É ou não? Não. Não. Tá vendo? Eles estão lá no canto do mapa aí, tá escutando. Não é nada aqui? Faz, você abre, eu entro. Temperatura. Beleza. Nada. Vou entrar. Okay.
trás. Só tem. A gente não olhou lá pra trás. Tem uma parte pra esquerda. Dá pra abrir aqui ou não? A gente tá indo à esquerda, não, vamos. Não. Beleza. A gente vai sempre pela esquerda. Temperatura normal. Sem resposta MF. Aqui. Ah. Achou? Só lembrando que aqui tem porão também. Não. Não. Ele tem alguma luz por aqui? É bom ir ligando pra sanidade não baixar tanto. Uhum. Voltamos! Lembrando que é bom ligar luz. Outra coisa, né? É, voltamos. Ao mesmo lugar, então. Achei. Onde tá? Aonde? Não sei aonde. Você foi pela direita. Estamos indo pra aí. Ou estamos tentando te achar. Pra direita. Achamos aqui, galera. Tô vendo vocês. Aí, ó. Tô vendo vocês. Vem, vem. Tamo aí. Tô indo com a câmera aí. E eu tô com o detector MF, a luz ultravioleta. É a temperatura congelante mesmo? Câmera. É menos 8, é congelante. Não é melhor alguém ir lá no caminhão e pegar mais coisa não pra trazer pra cá de uma vez? Alô. A gente não precisa mais desse termômetro. Alô. O speedbox tem que ser com a luz ligada. Sério? Pra alguns fantasmas sem, nem todos. Ô caralho, alô, nessa porra. Ué, vocês vão lá no caminhão. Responde, filha da puta. Alô. Alô. Tem nada pra responder. Olha, vocês podem aqui outros, então vocês podem falar. Ô, peraí, vocês deixaram nós aqui. Opa! Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui. MF2. Vamos sair daqui, vamos pra. Não tem pressão digital. Vamos pra outra porta aqui. Você sabe voltar ou não? Tá escondidinho aqui, esperando. Não, a gente não precisa esconder ainda não. Não espera aí. Hã? Alô, vamos falar pelo. Eita. Vamos falar pelo walkie-talkie. Olha, parece que não tem impressão digital. Hã? Pega o livro, isso, pega o livro. Não, não pegamos o livro. Pega o livro. Livro e sal. E levar ele a câmera. Não consigo mais, cara. Só tem que pegar um crucifixo aí, Ezra, porque eu já enchi tudo. Será que é perto? Vamos lá. Pega um tripé aí. Tripé. Cara, tá bem lento aqui agora, acho que é porque eu tô gravando e tal, né? Estão levando câmera já ou não? Ok. Ah, deixa eu ver até. Eu vou levar uma sensor. Ah, a gente não tá. A gente não. Levar uma câmera com tripé. Ô galera, eu já instalei uma câmera lá, viu? Se vocês derem uma olhada aí, que é uma lá na cama. Eu instalei outra também lá. Levar em 6. Olha lá. Esquece. Essa aí foi o que eu instalei, eu acho. Essa aqui não. É isso que eu vou ligar. Alô, Patola, você está vivo? Sim. Tem que morrer já.
Estou vivo, estou indo pra aí. Mas o espírito não tá mais aqui não. Alô, espírito, ô, oh, ô. Oh. Não, os MF não estão dando sinal? Vai ver se tem temperatura congelante. Tem temperatura congelante ainda. Essa é a sala do espírito. Tá todo mundo aqui? Ninguém tá vendo as orbes ou coisa assim no caminhão, não? Não é melhor ficar com a luz apagada? Não tem não, não tem nada. Tem nada. Pera aí. Esse precisa de ficar sozinho ou não? Eu não lembro. Não precisa. É tudo. Mais fácil. É o crucifixo batone. Nenhum lugar pra gente pode falar. Mas tem que falar pelo radinho pra ele entender o escrito nosso. Cadê o. Não tem escrito fantasma. Não, tem. Galera, ele deve estar passeando, viu? Deve estar passeando. Pegar ele. Opa, escreveu! Escreveu no livro. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. É que a gente morre aí, mano. Adeus, Tatão. Vocês estão indo pra... Ah, eu vou pra cá. Tem congelante, vamos... Vai lá na câmera, patrão. Eu vou lá no caminhão. Pagou? Hã? Paguei o quê? Vamos ver se ele tem orbe, galera. Eu vou ver se tem orbe, é. Vai que você tá errado, tá? É por aí não. É sim, é sim. Tá bem? É. Só tem uma câmera mesmo? Tem um monte, filha da puta, deve estar desligando. Ele ligou e desligou. Largaram a luz, ligar. Eu desliguei a luz. Ele não, foi ele. Ele ligou, eu vi. Ele foi ligou. Ele, foi ele. Nossa, nem dá pra ver se tem Ghost Orb. É por causa da luz. É. O puto tá ligando a luz. Ó, ele passou pelo... Não, passou não, pelo bloco. Será que a gente vai ter que desligar a luz inteira do prédio? Aí é zoado, hein? Não, muito zoado, pera não. Sanidade vai baixar, não sim. Ih, tá incrivelmente a sanidade, né? Passou pelo detector do movimento. E aí... Desligou a luz aqui, ó. Desligou. Opa. Vamos ver, velho. Ghost Rider. Tem orbe? Acharam orbe? Tem. Sim. Pode ser cheio de Yuri. Cheio de assombração. Assombração, Yuri. Nossa, não, Yuri, porque a nossa sanidade não baixou. Não galera, não. Já achamos três, ó. Tem temperatura ultra baixa, tem escrita fantasma e tem orbe. E olha só, já completamos os objetivos também. Então já achamos, já é. É verdade, tem temperatura. Deixa eu colocar aqui. Marca todo mundo e Yuri, não fecha caminhão não. É, não fecha não. Marquei aqui. Pensei que não era Yuri. O MF detectou a gente nem tava lá, né? É o Yuri, podemos ir. Tô detectado agora. Todo mundo colocou? Seu microfone tá no escala aí. Bora.
o bicho lá, abriu tá. Aí, ó, muito bom. Muito bom mesmo. Micharia. É. É. Ele deve ter tirado foto do pessoal, né? É, ou galera, livro, pelo menos. Eu vou ter que dar uma saída agora. Beleza. Desculpe aí. É, ah, beleza. Muito bom, valeu, foi top. Ok? Falou pra vocês. Falou. Falou. Falou aí.